Olá, gente, a paz do Senhor. Seja bem-vindo a mais um Time Gospel dessa semana. E essa semana estamos aqui com o pastor Wilson de Paula e a irmã Ivonete de Paula. Vieram trazer uma palavra pra gente e louvar. Tudo bem, irmã Ivonete, pastor? Tudo bem. Seja bem-vindos aqui no programa. A paz do Senhor a todos, né, do programa Time Gospel, que aí tem contemplado, né, e tem assistido, né, a TV Guaratuba. Que Deus possa estar abençoando cada vez mais esse programa, né, e esse Amém. Projeto. Bem? Amém, pastor. Assim a gente crê com fé. Amém. Amém. Em nome de Jesus. Pastor, quanto tempo faz que vocês moram em Guaratuba? Nós estamos morando em Guaratuba há cerca de 8 anos e 2 meses. Né? Quando vim para Guaratuba, há 8 anos atrás, a gente veio com o propósito de ajudar, né, na obra do Senhor. E assumimos ali a congregação da Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Coroados. E ali nós ficamos 7 anos e 2 meses naquela congregação. E agora nós estamos pastoreando, né, dirigindo a igreja ali do Psarrazum, Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Psarrazum, né? E ali estamos agora 1 ano e 2 meses, né, aproximadamente. Faz pouquinho tempo, mas é uma bênção, gente, né? Pouquinho tempo, eu digo assim que parece um ano, parece prolongado, mas assim passa, né? Verdade. Porque foram 7 anos lá no Coroados. Sim, tá? Sim. Mas é uma bênção mesmo, tá? Uma bênção ali, o Pissarras. A gente Graças ouve falar muito. O povo, todo Amém. Mundo alegre. O amor, o carinho que os irmãos têm no pastor, com a irmã Ivonete. Amém, isso é recíproco. E às vezes a gente tá assistindo a live de vocês lá, a gente sente a presença de Deus, porque a gente vê o amor do Senhor, né? Amém. A presença do Senhor em vocês, que vocês transmitem isso que o Senhor tem colocado na vida de vocês. Amém. E, irmã Ivonete, faz quanto tempo que vocês louvam? Porque vocês louvam assim... A gente arrepia. Tão lindo os dois. Vocês estavam cantando agora um pouco aqui, gente. Eu tava só... Eu fechei meu olho assim e comecei a ouvir aquela voz que chega... É forte, treme a gente assim, a gente arrepia da presença do Senhor, de tão lindo que é, de tão lindo o dueto, né? Casa certinha a voz de vocês dois juntos. Faz tempo que vocês louvam ou faz pouco tempo que começaram a louvar, irmã Ivonete? Então, eu sempre, desde pequenininha, né? Eu já louvava o Senhor, mas ele assim era mais, o chamado assim era mais na palavra. E um dia... a gente, logo que nós casamos, ele foi convidado para trazer a palavra. E eu comecei a ensaiar um louvor, porque eu também fui convidada para louvar no mesmo culto. E ele começou a louvar junto comigo em casa. E nós percebemos que as vozes se encaixaram. Aí nós achamos que ficou lindo e resolvemos cantar junto. Aí desse momento em diante... Nós começamos a escolher, né, os louvores que dava mais certo com as nossas Lindo vozes mesmo. E começamos a louvar. E foi assim que surgiu. Não, nunca tivemos o intuito de formar uma dupla nem nada, mas sempre assim, em própria adorar o Senhor mesmo. Ai, é lindo, gente. É lindo mesmo. Os dois louvando é maravilhoso. A irmã Ivonete também louva solo, né? Sim. O pastor Verdade. Também. É uma bênção de Deus. Eu pedi para o pastor Wilson, que a irmã Ivonete vim aqui hoje, gente, para falar, né, para a gente, né, que nós precisamos nessa atual, que a gente está vivendo agora, nós precisamos de uma palavra dos nossos corações, nós como cristãos, né, como a gente deve agir perante nessa pandemia do Covid-19, que é o coronavírus, como a gente deve... agir, né, perante esse vírus, como a gente nós como os cristãos, se devemos ter medo, né, porque pastor, a gente não vai mentir, né, a gente é humano, a gente tem aquele medo, né, mas a gente tem que pôr nossa fé em Deus e tirar todo esse medo. O pastor poderia deixar uma palavra pra gente sobre essa pandemia, como nós devemos agir? Pois bem, irmã Kevin,
em relação a essa pandemia, sempre o que eu aconselho, né, todos os irmãos, né, que estão ali sobre a minha direção, né, que sejam prudentes, né, que sejam sensatos em relação a tudo isso. Essa ideia de super crente, muitas das vezes, vai fazer com que você venha se expor. E por mais que você, muitas das vezes, não seja afetado, você pode estar afetando outras pessoas. Porque assim como a gente tem procurado conhecer, né, esse vírus, essa infecção, muitas vezes as pessoas, eles estão com aquele vírus, mas o vírus ainda não está, né, desenvolvendo. E nisso, nesse período, ele pode ser uma pessoa que pode estar propagando o vírus mesmo sem ter os sintomas. Então, por isso, eu aconselho a todos os irmãos, sendo cristão, né, sendo, exercendo a nossa fé ou não, entendeu, que possam estar diante dessa questão com uma responsabilidade maior. E assim, não pensando única e exclusivamente em você, mas também em todos aqueles que fazem parte da sua família. Tá? Então, qual que são os conselhos, né? É aderir, né, como hábito, todas as medidas preventivas, né, que a Secretaria da Saúde tem dado, que a Secretaria da Saúde tem nos informado, ou seja, lavar as mãos, álcool em gel, né, manter a higiene, né, em dia, para que você possa minimizar todos os efeitos, né, que possa existir acerca desse vírus, né, dentro da sua casa. É verdade, pastor. Amém pela palavra, amém por tá nos ensinando, né? Na verdade, porque às vezes a gente, como cristão, a gente fica naquela, fica perdido assim, mais ou menos, né? E o pastor trazendo essa palavra pra gente, a gente já fica mais ou menos, né? Sabe o que fazer, né? Como agir, né? Eu vou pedir pro pastor, com a irmã Ivonete, louvarem ao Senhor. Amém. Com um hino. Vamos estar louvando. E deixa Deus usar vocês. Só que eu gostaria de fazer uma leitura da palavra do Senhor. Sim, com certeza. Uma leitura que se encontra no Salmo de número 20. E ela é bem propícia, né, para o tempo que nós estamos vivendo. E eu creio que grandes coisas Deus está fazendo na nossa nação. Por mais que as pessoas não possam, não entendam, né, não compreendam, né, Deus, ele sempre esteve no controle de tudo. E o Salmo de número 20 nos diz assim: o Senhor te ouça no dia da angústia, o nome do Deus de Jacó te proteja, envie-te socorro desde o seu santuário e te sustenha desde Sião. Lembre-se de todas as tuas ofertas e aceite os teus holocaustos. Conceda-te conforme o teu coração e cumpra todo o teu desígnio ou teu plano. No verso 6 nos diz assim: agora sei que o Senhor salva o seu ungido, ele ouvirá desde o seu santo céu com a força salvadora da sua destra. Uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Uns encurvam-se e caem, mas nós nos levantamos e estamos em pé. Que Deus possa abençoar a cada lar que está acompanhando, que está assistindo, e que esta palavra venha de encontro ao teu coração, e que você, acima de tudo, indiferente do que possa acontecer, que você possa prevalecer, que você possa perseverar na fé, na fé no nome santo do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Glória a Deus. Amém. Amém. Amém, pastor. Amém. Vamos louvar, então? Vamos louvar. Glória a Deus. Glória a Deus. Que o Senhor Jesus possa te alcançar neste momento através deste louvor. Aleluia. Lá vem Jesus pelo caminho de uma viúva que chora. A vida foi chegando
e a morte foi embora. Lavei Jesus pelo caminho de um cobrador ladrão. Foi chegando honestidade e o fim da corrupção. Lavei Jesus pelo caminho de um homem sem visão. Foi quando a luz iluminou a escuridão. Matou a sede da mulher samaritana. O coxo andou e abandonou a sua cama. Chorou surdo quando ouviu a sua voz. Se emocionou com a fé do centurião. E perdoou lá no Calvário o ladrão. Da sepultura ressurgiu pra todos nós. Vem pra beira do caminho que Jesus irá passar. Quando ele passa o coxo anda, o cego tem que enxergar. Chame, grite, toque nele. Vem pra beira do caminho que Jesus está passando. Está quebrando as correntes e aos cativos libertando. Corre aqui, você vai ver o milagre acontecer quando Jesus passar. Aleluia! Glória a Deus, aleluia! Glória a Jesus, aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia! Lavei Jesus pelo caminho de um homem sem visão. Foi quando a luz iluminou a escuridão. Matou a sede da mulher samaritana. O coxo andou e abandonou a sua cama. Chorou surdo quando ouviu a sua voz. Se emocionou com a fé do centurião. E perdoou lá no Calvário o ladrão. Da sepultura ressurgiu pra todos nós. Vem pra beira do caminho que Jesus irá passar. Quando ele passa o coxo anda, o cego tem que enxergar. Chame, grite, toque nele. Vem pra beira do caminho que Jesus está passando. Está quebrando as correntes e aos cativos libertando. Corre aqui, você vai ver o milagre acontecer quando Jesus passar. Vem pra beira do caminho que Jesus irá passar. Quando ele passa, o coxo anda, o cego tem que enxergar. Chame, grite, toque nele. Vem pra beira do caminho que Jesus está passando. Está quebrando as correntes e aos cativos libertando. Corre aqui, você vai ver o milagre acontecer quando Jesus passar. Corre aqui, você vai ver o milagre acontecer quando Jesus passar. Lá
vem Jesus pelo caminho. Glória a Jesus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. É tremendo, gente, é tremendo o que Deus está falando para você. Eu quero agradecer ao pastor Wilson e à irmã Ivonete. Amém. Por terem aceitado o nosso convite de estar aqui, trazendo uma palavra do Senhor através do louvor e através da Bíblia. Eu gostaria que o pastor, que a irmã Ivonete orasse. Amém. Para os internautas, para o programa. Amém. Vamos por todos estar. Nós. Amém? Amém. Nós vamos estar orando. Também gostaria de expressar, né, a minha gratidão a Deus por essa oportunidade. Amém. E que o Senhor continue te usando, irmã Kevin, nesse tempo, né? Porque são poucos aqueles que se propõem, né, a se dispor a ser usado. Então nós vamos estar orando ao Senhor agora e abençoando seu programa, abençoando, né, esse projeto, a TV Guaratuba, e que o Senhor possa, né, abençoá-lo, suprir todas as necessidades, né, com as suas poderosas mãos. Amém. Bem, amém. Vamos orar então. Senhor nosso Deus, é em nome de Jesus Cristo que nós elevamos as nossas vozes em oração nesta oportunidade e intercedemos em favor de cada lar que está assistindo este programa. Nós intercedemos em favor deste programa, o Time Gospel, apresentador, irmã Kevin, também todo esse projeto da TV Guaratuba, que tem servido de grande valia para o nosso município, com muitas informações e todo tipo de meios e que eles têm tido para poder levar até as nossas casas informações e tudo mais. Eu peço ao Senhor que cobre cada um com tua mão poderosa, que venha abençoar esta TV, que venha abençoar esta cidade, que venha abençoar as nossas autoridades constituídas, que venha abençoar cada família aqui de Guaratuba, e que o Senhor possa guardar Guaratuba de todo este mal, dessa pandemia, desses vírus, que essa pandemia não tenha essa influência tal qual ela está tendo em outras cidades aqui no nosso município. Eu peço, Senhor, a tua bênção sobre todas as autoridades constituídas, governadores, prefeitos, secretarias de saúde e tudo mais. Eu peço, Senhor, a tua bênção sobre cada profissional que está se expondo nesses momentos para poder trazer qualidade de vida para todos aqueles que estão se preservando. Senhor, em nome de Jesus Cristo, abençoa as famílias, repreende esta seta, repreende este mal. Deus, é o que eu te peço em nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Deus abençoe a todos e eu agradeço, irmão Kevin, mais uma vez, tá? Em nome do Senhor Jesus. Amém. Agradeço a sua presença e fique ligadinho na próxima Time Gospel da semana que vem aqui na TV Guaratuba.